gente, em 30 segundos, o que, que você faz aqui na Holanda? Bom, eu sou a Mari, sou criadora de conteúdo digital, focada em viagem. Faço conteúdo lá pro blog, pro Instagram, Facebook, YouTube, Profissão Turista. Pode achar todas as dicas de viagem no Brasil e no mundo. E todas as suas redes sociais é Profissão Turista. Profissão Turista, tudo junto e sem acento. Ótimo, obrigada e boa feira pra você.